Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui na Academia de Jiu-Jitsu. Este é o Gabriel, meu professor, e essa é a Natália, esposa e minha parceira por enquanto. Bom, hoje nós estamos aqui porque a gente vai gravar aqui uns fundamentos. Vai gravar um treino, né, Gabriel? Isso. Vou mostrar para o pessoal aí como é que é. É a nossa terceira aula. Terceira minha? Terceira sua. Não, quarta sua e terceira dela. Ah, é. Eu sou experimental, né? Bom, então a gente recém começou, né, a treinar. E é legal até gravar porque a gente tem uma comparação de agora para o futuro, né? Por conta a gente vai melhorar. Esperamos que seja um futuro muito famoso. Muito bom, né? É importante. Bom, então a gente vai gravar aqui o treino hoje para vocês, né? Para vocês verem como é que é. Para quem não conhece ou para quem tem interesse em fazer, né? O meu intuito aqui para nós sobrevivencialistas, né? É trazer a questão da defesa pessoal, principalmente para as mulheres. Eu nunca fiz nada do tipo. Desde criança eu tenho esse sonho, essa vontade de lutar alguma arte marcial, né? Eu nunca tive a oportunidade. Então, com 25 anos, eu comecei, né? Nunca cê, é tarde pra cê, começar. Você pensou, né? Nossa, pra mim muito, tá muito tarde. Tem muita gente que começa a praticar o jiu-jitsu acima de 30 anos. A grande maioria, na verdade. A grande maioria. Bom, então, né, já tô aí disseminando para os jovens adultos, né, que é muito importante, não importa se você tem 30, 40, 50, né, se você tem interesse, se você não sabe se defender, bom, vem pro jiu-jitsu também. Bom, Gabriel, então conta pra gente como que o jiu-jitsu, ele entra na vida de um sobrevivencialista, de uma pessoa que busca, né, ali uma autorresponsabilidade, saber se defender, não depender, né, sei lá, tô num assalto ou alguém me encurralou, né? Você não vai ligar pra polícia e esperar ela chegar, porque não vai não dar certo. Vai dar certo. Né? Então, como é que o jiu-jitsu pode auxiliar a gente, principalmente as mulheres, que a busca por artes marciais deve ser um número bem mais baixo, né? Sim. Talvez até pela forma como o jiu-jitsu é disseminado, né? Aquela coisa masculina e suja e pesada, né? Pessoal, prazer. Eu sou o Gabriel, professor aqui na maestria, né? E o professor da dupla, super dupla aqui. E a importância do jiu-jitsu, né, principalmente para as mulheres, ela vem antes mesmo da prática em si, né, do tocar, no ato, né, da movimentação em si, que a gente fala do contato mesmo com o jiu-jitsu, né. O jiu-jitsu hoje, só resumindo para vocês, o jiu-jitsu hoje é muito disseminado e é muito olhado hoje como competição e principalmente como um esporte de certa forma masculino, né? E nunca foi dessa forma, né? O início lá do jiu-jitsu, ele foi muito trabalhado como defesa pessoal, né? Como forma de desenvolver você mentalmente e fisicamente, né? Isso a gente fala de encorajamento, né? De autoconfiança, né? De melhoria de comunicação, de postura. Isso tudo é o que o jiu-jitsu foi criado. Esse foi o objetivo do jiu-jitsu lá no início, né? E isso era com as mulheres, com os homens, né? E era um grupo muito grande. Com o tempo, algumas pessoas, alguns líderes de academias, de equipes, né? Ou às vezes até mesmo quem não era nem autorizado a fazer a prática, né? Eles acabavam sujando o nome do jiu-jitsu e a comunidade também. Então, o que acontecia? Eram ambientes despreparados, professores desqualificados, né, em questão de ensinamentos, né, entendimento de a forma de tratar o público que chegava até eles também, né. O ambiente não era um ambiente convidativo. Só não. Sobre, né, pelo que a gente conversou. Muito, né. A grande maioria das academias nunca foi uma academia convidativa. Você chegava no local, a gente sabe que é um local que soa, mas nunca teve um preparo. Então, estava todo mundo sempre usando o mesmo kimono, não lavava, não higienizava. Todo mundo sempre muito suado, saía do trabalho, não tinha nenhum controle com isso, né? E aos poucos as mulheres foram se afastando, né? E foi deixando, as pessoas foram deixando, os professores, os líderes de equipe, os líderes das academias foram deixando isso passar também. Ficou, né, algo bem estreito, né? Ficou algo bem estreito. E por isso hoje muitas pessoas acham que o jiu-jitsu é apenas para o masculino, é apenas para os homens. Preconceito. É um preconceito. E a gente entende isso, eu entendo isso, né? Então o nosso objetivo de montar essa turma do feminino, e principalmente até colocando a minha esposa, por mais que ela seja a minha esposa, ela entende
que é passado aqui e confia também. Não importa, ela pode ser minha esposa, se ela entendesse que esse ambiente não era um ambiente convidativo para ela, para o feminino dela, com certeza ela não estaria aqui, né? Então hoje o jiu-jitsu para as mulheres ela é uma antecipação, né? Em questão de assédio sexual, em questão de agressão em geral, seja verbal, seja físico, né? Ou seja até mesmo de uma ameaça, tudo que a gente fala no sentido de uma agressão contra as mulheres, a gente fala antes de antecipação. E a antecipação é o que a gente fala aqui, é o que a gente trabalha muito no jiu-jitsu, que é a postura, que é a autoconfiança, o seu autocontrole, né, de mental, o seu autocontrole físico e o seu entendimento de postura, de distância também. Então, quando a gente fala de um homem mais forte, mais alto, né, maior às vezes do que você, no caso da mulher, né, a gente não pode só simplesmente ir lá tentar bater e dar soco, aquilo não vai resolver, né? Então, antes mesmo você antecipa, você entende que é uma ameaça, você se comporta de diferente. E se de fato a ameaça chegar a você, aí você entende controle de distância, de que forma você vai conseguir dominar aquela pessoa. Aí a gente começa a entender a forma de domínio, de controle, que ponto dói, que não dói, o que você pode fazer ou não. Sistema de alavanca, como é que eu posso derrubar uma pessoa tão mais pesada do que eu sem fazer força, né? Então você entendendo isso, aí sim você adquire muito mais confiança, muito mais coragem. E a gente diz que quando você se prepara dessa forma, a ameaça nunca chega até você, porque ela antes mesmo ela já entende que aquela pessoa ali está confiante demais, então ela já nem se aproxima. Bom, então, né, vamos começar as práticas aqui, que a gente já está atrasada. Bastante. Né? Não vai dar tempo de fazer as 800 pessoas. Não, né? Que bom, não vai dar tempo, né? Vou dizer, mas dá 300. Dá 300. É que a gente tem que gravar. Então, pessoal, vamos lá, vamos mostrar um pouco das nossas práticas aqui para que vocês conheçam também. Vamos lá. Bom, uma coisa que eu esqueci de falar. Então, venha com acessórios. Eu vim aqui, enfim, acabei levando a aluna na escola e já me arrumei. Então, acessórios, brinco, anel, relógio, pulseira, piercing, trisilha, nada é permitido para que não aconteça nada de ruim com você, porque você não perca o dedo, enfim, esfole a pele, né? Melhor se prevenir. Então, sem acessórios. Vamos lá. Saudação. Ó, primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai fazer um movimento de bolinha, tá? A gente não precisa segurar as pernas, tá? Mas se vocês quiserem, quando a gente vai começar assim, pode ser também. Vocês fazem só uma gangorra pra lá e volta. Uma gangorra pra aí e volta. Só isso, só. Tá? A gente faz 5 metros de espelho. Preparou? Vai, foi. 1, 2, 3, 4, 5, a última. Fechou. Agora, ó, faça a gangorra. Na hora que fizer a gangorra, meu amor, desce e volta. Sempre, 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 semp
Ó, vocês ainda estão levantando um pouquinho assim, ainda assim, ó. Assim, ó. Ele é para trás, vocês afastam, levantam assim, ó. É, ele sempre olhando para frente, sempre tem que olhar para frente. Nunca para baixo. Vira de lateral, isso vai na canela já, para a pessoa não tentar te chutar. Agora levanta reto. Isso, perfeito. Agora a gente vai fazer só uma continuação, tá? Então, ó, a Natália lá só empurrou meu ombro, ó, me empurrou, eu caí lá e aconteci a queda, certo? Quando a Natália se aproxima, ela vai se aproximar rápido. Eu vou afastar lá ela, vou chutar o quadril dela para ela se afastar. Passa para trás e vou me posturar. Me posturei, agora eu agora vou lá e empurro ela. E aí vocês vão fazer essa troca. Empurro o ombro. Bom, empurro, caiu. Boa. Isso, vai. Dá um chutão. Vai. Isso, de lateral. Isso, boa. Já vai. Isso, já vai, continua. É isso. Agora é você empurrar ele lá agora. Bora, já está com o quadril. Isso. Vai. Empurra de lateral, levanta. Vai, você agora. Já avança, movimentando. Vai. Boa. Vai, avança. Vai, Letícia. Vai. Vocês não têm TDAH? Vai. Rige. Boa, firme. Isso. Vai. Chica mal, Letícia. Exato, só que você abaixa mais o quadril. Exato, ele flexiona mais, é o joelho. Tá aqui, ó, eu tô me defendendo. O seu objetivo é tirar a minha perna da frente, né? E o meu objetivo é sempre me defender. Não importa como tira a perna. Não importa, pode tirar. Exatamente. Você vai com o objetivo de tirar a perna lá da frente, mas quem tá lá com os dois pés do quadril, o objetivo é sempre aqui, ó. Entrar. Tirar, exato. Por exemplo, você tirou minha perna lá, ó, eu volto meu quadril e volto meu pé de novo. Então, por exemplo, a Letícia está lá com os dois pés no quadril. Meu objetivo aqui é avançar, aquele bater ele é lá. E o pé de novo também. Exato, pode usar. Meu objetivo aqui, por exemplo, falando do jiu-jitsu, é pegada na calça. Mas se fosse uma situação de rua, a pessoa ia tirar a sua perna, bater em você, ou ia se aproximar da lateral para te prender no chão, né? Então, tá aqui nessa situação, podem fazer pegada na calça lá. Meu objetivo vai ser tirar a perna da Letícia da frente e me aproximar dela. Se eu fizer isso, volto para ali. Passei para cá, volto para cá. Tirei a perna dela lá. Vai.
vai, Letícia, vai, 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 vai. Afasta. Vai, vai. Posturada as duas, não é pra levantar igual. Vai. Bora. Bora, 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 bora. Vai, 8 segundos, vai, avança, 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 avança. Vai, Natália, vai, Natália, vai, tira a perna dela, avança, avança. Vai, Letícia, corre, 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 corre. Bora, preparou? Valendo 1 minuto e meio? Foi. Bora, vai. Vai, passa, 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 passa. Empurra ela, empurra, empurra, pode fazer com a classe. Vai, vai, empurra ela agora, vai. Empurra ela, empurra, empurra. Vai, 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 vai. De pé, de pé, de pé, de pé, de pé. Ela tem que deixar eu ir. Vai, bora, não, não vai deixar não, vai. Bora, vai. Você tá? Vai, boa. Mantém essa queda. Vai, isso. 2 pés no quadril. Bora. Continua, vai Letícia. Boa, vai empurrando, empurrando, empurrando. Empurra, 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 empurra. Vai, pode deixar um pouco, vai. Vai isso. Vai de frente pra ela, Letícia, ou Natália. De frente pra ela, sempre. Nunca gira, nunca vira de costas. Bora, cai, vai, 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 vai. Desceu, bora, pega o quadril. Pega o quadril, não deixa aproximado. Não deixa aproximado. Não deixa aproximado. Isso, vai, continua, continua. Mão sempre aberta, mão sempre aberta. Isso, mão sempre aberta. Continua, entra a canela. Vai Letícia, bora Letícia. 9 segundos, bora. Vai Letícia, vai Letícia. Vai Letícia. 5, 4, acabou. 6, 2, socorro. São muito, mas precisa também. Obrigado pelo treino, espero que vocês tenham gostado. Saudação. Ups, vamos ver ela lá. Obrigado Letícia, passa pra cá. Saudação. Ups, salve de palmas. Bom, gente, então é isso, né? Vocês viram a bagunça que foi. Que foi? Porque... Nem suaram, né? Porque só foi bagunça. Não, foi sim, ó. É claro. É, não vou falar pega de merda. Eu tô normal. A nossa maior dificuldade é parar de rir. Não é nem executar o movimento, é parar de rir. Porque a gente se conhece, então, enfim, fica uma coisa engraçada aqui. Vamos ver como é que a gente melhora isso, né? Mas aos poucos vai perder, né? Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse tipo de conteúdo. Se você quer ver mais vídeos assim com a nossa evolução, né? Experimentando, né? Mais mulheres, mais pessoas. Deixem aí nos comentários que a gente pode trazer mais desse tipo de vídeo. Obrigada, Gabriela e Natália, pelo treino de hoje. E nos vemos na próxima. Nos vemos na próxima. Tchau. Obrigado.